Quick Sell. Não, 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 não. Peraí, peraí, peraí. Hoje não sou de um ser, eu sou de onde eu vou. Yeah. Às vezes eu me pergunto. Oh, não! Não, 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 não. Aí é bem, aí é bem, aí é bem. Não, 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 não. Oh! Pum! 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 Homem de palavra. Estes gajos é só colinho. Isso, olha, olha. Ai, é este gol do Ginola. Oh, Paulo, ai, é da letra, acho eu. Fónix, não, mano, ai, é bem, mano. Isto aqui também já está a brincar, gajo. Já está a brincar. Pá, alguém que faça clipe do gol. Ai, é que anda bicho, meu. Nossa, ai, olha o gol. Meu Deus, viste, né? Vou para o Ginola. Não, tá, o Massa está muito à frente. Já aprendeu. Aumentar a dar. Não vi, não vi, não vi, por acaso não vi, não vi. Quer dizer, vi só depois, desculpa. Ainda há o Fernandes. Ah, então peraí. Então temos. Ah, então. Mano, Fernandes Gout. Deixa-me só ver se o Salva já mandou convite. Ah, ainda não, ainda não. Não sei se o Salva tem o meu nick ou não. Deixa só mandar o meu nick ao Salvador. Isso vai ser. Pá, este gajo aqui. Ah, vai ser 5-4, com a certeza. 5-4, pé esquerdo. Vai ser extremo direito e meio direito. Não sei se joga MCO ou AC. Não deve jogar assim muito mais posições, digo já. Ui, oh, sem joelho. Mano, um grande abração, mano, ao pai a Chronix, mano. Nem é lenda, mano, é mesmo pai a Chronix, mano. Fácil. Ora, essa, mano, ganha a Zóia. Vai ser top, ó, Zóia. Imagina, eu. Se curti o bué do Zidane. Eu queria. O Sebo Bota a dizer que isso era do caraças, depois, era, depois gamavam-te a câmera. Aí é bem. Faz isso, é o que estão a dizer, né? Era, não, mas era top, ó, para aqui, para aqui. Eu se conseguir, mano, vou mesmo pensar nisso. Nesse dia, estás a ver? Era uma livezinha boa diferente, opa, aqui para aqui, era top, mano. Imagina, tipo, o ambiente todo, estás a ver? Depois de chegar a uma altura, estávamos mesmo bem perto do estádio da Luz, mano. Tipo, e o nosso ambiente, o ambiente da volta da casa, né, que é sempre muito maior, muito mais adeptos. E depois o barulho. De mim, claro. Ui, calma lá, meus amigos. Ora, agora a ser o Samu 791. 9 subs, chato. 9 subs, 800. Siga, siga, mano. De 6 meses consecutivos, mano, com o Prime. Ora, agora, tamo junto, amigo. Muito, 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 muito obrigado. Manda uma grande cabeçada para o Cardoso, se o Cardoso estiver aí. Agora, fora, tenhas Cardoso, ganda da can. Ora, tenhas Cardoso, Godman. Ora, agora, já no 6 meses consecutivos com o Prime. Temos o Gongas Blanche, também dá sub a primeira vez no canal, em escala 1, mas estava a dizer ou Arcora ou Gongas, e estou a dar uma volta importantíssima, que é sub, tem prioridade de mais de 25, 30 volts, mas vou dizer que durante esta semana, antes de tudo, estava a dizer, antes do derby acontecer, vão ser lançados 5, 10 ou até mais novos emotes, portanto a malta que for sub este mês, ainda esta semana, vai ter ainda muitos novos emotes. Posso dizer que um deles vai ser um emote extraordinário, diferente. Já sabia. Vinha um dos três, mano. E agora alguém vai fazer clipe de certeza. Isto vai direitinho para o tic-teco. Este jogo é ganda troll. Full Disney, né? Aí é bem. Pois é, ganda Xong, meu. E o Xong esquece. E o meu é capaz também de ser o Xong. Ou ainda. É, só amanhã. Acho que só amanhã que dá para votar, supostamente. O Messi não jogou bem neste início da época. O que é que eu estou a ler, diz o Martim. Aí é bem. Yeah, o Meite que devia estar nomeado, mano. Verdade, o Camadá, mas o Camadá acho que é por causa do da Liga Europa, achou? O Marino, o Amsic, faz mullet. Olha, mullet. Isso não fica bem a todos, ó Brás. Eu percebo, né? Andas três, pois, ó Brás. Brás, não, Açores no chat, sou Santa Maria, meu. Então, temos aí malta dos Açores, está a ver? Ganda Zuniga. Se ainda aí tiver o Yuri, é um deles. Pelo visto é Feial, mais especificamente. Temos o Pexinho, também é de lá.
E há mais malta dos Açores, com a certeza. Pois, ó, Álvaro, do mundo, mano. Olha, o Algaba também é dos... Ah, não, o Algaba é da Madeira, mano. Não sei se tiver aí o Yuri, pá, o Yuri... O Algaba está aí no chat, é um... Ah, não vais? Ok. Não, não, esse gajo é eterno, ó, Diogo. Esse gajo é eterno, mano. Deixa estar, mano. Há dúvidas? Pois, não, eu acho que não. Tenho medo de disputar 5 e não poder dar tanga. Ei, então se for lá, eu acho... Se for lá, então, acho, e não der certo, aí, eu acho, fico sem falar até o dia seguinte, eu acho. Quer ligar a stream e depois liga, acho, e tu, e agora a malta a começar a gozar. Aí é, bem. Aí, então é que nem vai. Já sabe que eu vou fazer os possíveis para ir, mas não vou para o meio dos benfiquistas, não vou, em princípio, também não para os camarotes, mas, pá, é mesmo lá para as chamadas de aula. Mas, pá, como os bilhetes são bué da poucos e a concorrência é bué da grande... Não está fácil, mas talvez me saiba. Mas mesmo ao Gédio, olha, ao Gédio vai, estás a ver? O Hugo, o Paulo já. O Paulo eu sei, o Paulo vai, estás a ver? O Dragão. Epá, estava de férias.